Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Vitor Pacheco e eu sou um dos fundadores da startup de robótica educacional chamada Brino, que está aqui no Parque Tecnológico de Brasília. Hoje, o Mano nos chamou para falar um pouquinho sobre inovação e criatividade dentro das empresas. Esse é um assunto que nós achamos extremamente importante, principalmente porque quando a gente fala de inovação e tecnologia, tem tudo a ver com o contexto de startups. Nós já temos uma longa trajetória, com mais ou menos 6 anos de startup, e no decorrer desse projeto, nós já falamos várias vezes sobre inovação dentro das escolas. O que a gente gosta muito de começar é com uma frase do John Maynard, que ele fala que o mais difícil não é ter ideias novas, mas se desapegar das ideias do passado. E isso tem muito a ver com inovação. Então, muitas vezes, você vai se parar com ideias que você não vai saber se elas são ideias boas ou ideias ruins, sem que você saia daquele juízo padrão de valor. Esse ponto que o Vitor falou é muito importante. Quando a gente fala de ideias, nós todos temos muitas delas todos os dias. E um dos grandes pontos da startup e da inovação é botá-las à prova, da maneira mais rápida e mais barata possível, para você ver se isso é realmente uma ideia válida para o mercado. Quem vai dizer se sua ideia está dando certo ou está dando errado não é você, é o seu cliente. E aí que entra o mercado de startups. E a parte mais interessante da startup é justamente o salto de fé, onde você vai colocar à prova, claro, com o risco ali calculado, até onde você quer gastar, até onde você vai gastar tempo com aquele teste, mas que se der certo, você vai ter um novo modelo de negócio. Uma coisa muito legal de pensar é justamente na visão do cliente. Então, quando a gente fala de inovação, o design thinking é uma ferramenta muito importante para você conseguir trazer outras soluções sem ter necessariamente o seu contexto. Então, o que a gente gosta de falar é saia da zona de conforto, pense como seu cliente, participe de outras comunidades. Se você está desenvolvendo um produto, você não falou com o seu cliente, ou se você está querendo desenvolver um serviço e ainda não está falando com o seu público-alvo, provavelmente esse produto vai dar errado. Que você está criando um produto para você e não para o cliente. Inovar é muitas vezes sair da sua zona de conforto, onde você conseguir explorar novos espaços, conversar com novas pessoas e assim arejar as suas ideias, conhecer mais do que tem no mercado, conhecer do seu público e sempre ter contato com outras pessoas com vistas diferentes, pontos de realmente inovação onde você possa se apoiar, não estar fechado no seu mundo, mas realmente estar aberto ao novo e por mais que você tenha uma ideia e entender que às vezes ela pode melhorar ou até mesmo ser mudada para que seu negócio dê certo. Então, quando a gente fala de inovação, pense para quem você está fazendo isso. Lembrando que não tem nenhum problema você mudar essa trajetória no meio do caminho. Um exemplo muito legal é justamente da Tesla. Muitas pessoas conhecem a Tesla como se fosse apenas uma vendedora de carros elétricos. Mas, na verdade, a maior parte da receita da Tesla não vem da venda dos carros elétricos, e sim dos créditos de carbono. Então, às vezes, buscar por esses modelos de negócio que não estão tão presentes, não tão escancarados, mas que podem ser fontes de receitas, principalmente para os anos que vão vir, não apenas pensando com a cabeça presente, pode ser sim uma grande solução para inovar e trazer aspectos de startups para dentro das grandes empresas. Tudo bem, pessoal? Espero que vocês tenham um ótimo evento e espero encontrar vocês em breve numa futura viagem aqui para Brasília.